Este é o último combate do card preliminar MMA Amador. Convidamos a atleta para comparecer no corner azul, Elisandra Ferreira. Convidamos a sua adversária para comparecer ao octógono, Stephanie Honda. Este é o último combate do card preliminar de MMA Amador. Recebam a nossa ringue, Débora Márcia. Esse é a Federação Forte 5 Estrelas, com patrocínio master de People Sports, a mais nova marca esportiva do mundo. Queremos apresentar, senhoras e senhores, a lutadora do Corner Azul. Ela tem apenas 19 anos, 1,54 m, da cidade de Pouso Alegre, da academia Arena Grace Humaitá. É a sua estreia no MMA. Senhoras e senhores, conheçam Elisandra Ferreira! E no corner vermelho, ela tem apenas 17 anos, 1,67 m, da cidade de Belo Horizonte, da academia Coutinho Fight Team. É a sua estreia no MMA. Senhoras e senhores, I wrote the rules in the Brazil!
vencedora do combate por decisão unânime é... Obrigado.